Como é que seu Cadore conseguiu chegar até aquela conta? Algum rastro Raul deixou? Eu não posso perder essa história de vista. Se aquele estúpido é descoberto, acaba me envolvendo também. E alguém acreditaria na história dele? É só uma questão de tempo. Com certeza alguém ia reconhecer uma fotografia minha no hotel de Dubai. Mas passamos tempo demais lá. Podia não acabar comigo, mas ia dar um trabalho danado. Pra quê? É melhor manter a situação sob controle. E tem como? Seu Cadore, a peça-chave. Aquele velho sempre foi uma pedra no meu sapato. Não me diga que você está prestes a dar de presente a ele uma caixa de bombom como aquela que você deu ao Gopal. É a melhor saída. Tirar seu Cadore de cena. Eu insisto na hipótese que esses dois, esse casal aí, o Humberto Cunha e a Silvia Cadore, são mesmo dois laranjas. Demai e Raj. Exatamente, os dois. Como é que eles provam que mandou a correspondência para Dubai, lá para o Raul? Hã? Eu dou um rascunho no papel, eu não prova nada. Existe algum recibo do correio? Eles têm provas que realmente o que eles estão dizendo é verdade? Esse rap tá meio esquisito mesmo, né, vô? O que os detetives em Dubai falaram? Falaram que esse casal existe. E que se Humberto Cunha passou uma temporada no seu hotel com a esposa. Olha, com a esposa. Como, pai? Se a Silvia Cadore não saiu daqui. A Silvia não saiu do Brasil. É melhor abrir essa história pro Ramiro? Ele tá indo pra lá, vô. Quê? O Ramiro tá indo pra Índia? Ah. Meu amor! Cadore! Ah, sim, querida! Posso entrar? Entra, querida. Já estou pronta. Ah, eu também estou pronta. Olha só. Acabou, meu amor. Olha só, eu estou pronta também. Fala nada, hein? Sim, sabe o que é? Nós vamos visitar o Castanho, não é, querida? É, coitado, ele tá tão aborrecido, tão por baixo. Também, né? Ser largado assim na hora do casamento é pra traumatizar qualquer um, né? Então vamos, não é, Cidinha? Sabe o que é? Eu quero ir logo cedo, porque eu quero passar na cidade, tomar um chá como nos velhos tempos. Pronto, né? Piorou. Tá vendo? Piorou. Não sei por que eu fui lembrar dos velhos tempos. Mas... Vovô, por que a garota fez isso, já sabe? Eu vou te contar. Com alguma sorte, daqui a 50 anos, talvez ele vá saber. Só isso. Vamos embora? Você já falou demais. Eu? Tchau, amor. Tchau, tchau, amor. Tchau, vai, vai, vai. Tchau, amor. Vai. Ah, Netinha falando tchau. Vai embora. Tchau. Tchau, tchau. Vai, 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 vai. Vai você primeiro. Vai você. Vai você. Desculpa. Tchau.